E já ficou reprovado no concurso da PM São Paulo por causa da matemática? Já tentou, mas não consegue de forma alguma aprender geometria? Então, esse vídeo é para você. Sejam bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão e junto com o professor Renato Oliveira, fundamos o Matemática para Passar e o famoso método MPP. Nesse vídeo de hoje, vamos a uma super dica. Tá aqui, ó, tudo ligadinho. Vamos lá. Vamos a uma super dica de teorema de Pitágoras voltado para o concurso da PM São Paulo. Para cima deles, vamos lá. Para cima deles e não deixe o inimigo agir. Juntos conseguiremos essa vaga. Eu tenho certeza que uma vaga já é nossa. Se você seguir o método MPP, uma vaga é nossa, com certeza, tenho certeza disso. Antes de começarmos a nossa dica, vamos trocar uma ideia. Na descrição do vídeo, matemática para passar sempre com uma surpresa, né? Na descrição do vídeo, olha aqui, ó, na descrição, colocamos a Maratona PM São Paulo para você gratuitamente, ó. Maratona PM São Paulo. Marcão, maratona é coisa boa. Então explica pra gente rapidamente. Vamos lá. Como é que funciona a maratona, pessoal? São 120 horas de conteúdo gratuito. É só você clicar aqui, né? 120 horas de conteúdo gratuito e a cada 12 horas vai chegando aí um videozinho para você com questões da banca, focado no edital da PM São Paulo, lógico, né? Tudo focado no edital e com certeza vai potencializar ainda mais os seus estudos. Então, participe da Maratona PM São Paulo. É gratuito, tá aqui, ó, na descrição do vídeo. E claro, né? Você que quer ter uma alta performance, né, na prova, você que quer realmente ser aprovado, tem que ter um curso de qualidade. E lançamos já o nosso curso da PM 2019, tá? Tá aqui na descrição do vídeo o link do curso e no final a gente troca uma ideia. Legal? Vamos à nossa dica MPP? Então tá aqui, pessoal. Coloco sempre para vocês as minhas redes sociais, troco likes e sigo de volta. E aqui, bola rolando, nossa questãozinha, né, de Teorema de Pitágoras. Caneta e papel na mão, ó, já vou ajeitar aqui, ó, caneta e papel e simbora. Vamos lá. Dois garotos, né, Marcos e João, estão empinando pipas. E em determinado momento, a 15 metros do solo, as duas pipas se enroscam num ponto P. Beleza. Conforme mostra a figura, a 15 metros do solo, as pipas se enroscam num ponto P. Desprezando as alturas dos garotos, pode-se concluir que a diferença em metros entre o comprimento da linha MP de Marcos e da linha JP de João, no momento em que as pipas se enroscam, é. Então, pessoal, esses comprimentos, né, da linha são as hipotenusas, né? Ó, JP é a hipotenusa desse triângulo aqui. E o comprimento MP é a hipotenusa desse triângulo aqui. Então, pessoal, o que que já vem na tua cabeça automaticamente? O teorema de Pitágoras, que não está errado. O que que diz o teorema de Pitágoras? Vamos lá. Tilpite, hipotenusa ao quadrado é igual à soma dos quadrados dos catetos. Não está errado se você pensou dessa maneira. Agora, se eu falar para você que existe uma maneira muito mais rápida de nós resolvermos esse tipo de questão, você vai ficar feliz, sim ou não? Aí eu te dou duas opções, né? Com sofrimento ou sem sofrimento. O que que você quer? Coloca aí no bate-papo. Quer uma solução com sofrimento ou uma solução sem sofrimento, né? Com certeza, se você não é o cara do contra, você vai falar aí no bate-papo que quer uma solução sem sofrimento. E para resolver sem sofrimento, é só você lembrar dos triângulos pitagóricos. Tá legal? Vamos lá, vou colocar aqui dois triângulos que vai fazer a diferença, vai fazer toda a diferença na hora da sua prova. E vai cair uma questão dessa na PM.
Com certeza. A PM adora triângulos pitagóricos. Toda a prova cai pelo menos uma questãozinha. Então, vamos lá. Vou colocar aqui dois triângulos. Tá? Vou fazer por partes, tá? Até para não embolar o raciocínio. O primeiro triângulo pitagórico, que é o mais importante, é esse aqui. Ó. É o 3, 4 e 5. Né? Esse é o triângulo pitagórico mais importante. Aí eu vou acender aqui o triângulo. Vamos lá, vou fazer por partes. Né? Sem correria. Olha o triângulo azul que eu marquei aqui. Eu vou aplicar a ideia do pitagórico. Que nada mais é que triângulos, né, proporcionais. São triângulos proporcionais. Aí o bizu, pessoal, é o seguinte. Vai rolar uma proporcionalidade aí. Eu tenho que encontrar a constante de proporcionalidade. Qual é o número que eu multiplico esse triângulo para chegar nesse? Né? A ideia é essa. Qual é o número que eu multiplico esse triângulo para chegar nesse? Essa é a ideia. Então, vamos lá. Ó, aí eu pego, né, os lados correspondentes. Ó, 4 e 20. É muito tranquilo. O que, que eu tenho que fazer com 4 para ele chegar no 20? Para o 4 chegar no 20, eu tenho que multiplicar por 5. Né? 4 vezes 5 vai dar quanto? 20. Vamos lá. 3 e 15. O que, que eu tenho que fazer com 3 para chegar no 15? Pô, Marcão, eu tenho que multiplicar por 5. Então, eu encontro com isso a minha constante de proporcionalidade. Ó, 3 vezes 5, 15. 3 vezes 4, 20. Consequentemente, a hipotenusa eu vou multiplicar por 5. 5 vezes 5 vai dar quanto? 25. Então, eu já encontrei a minha hipotenusa, que é o comprimento JP, que é o que ele pergunta, né, na questão, ele quer a diferença. Eu já encontrei o JP. Agora eu vou encontrar o comprimento MP. Só que o comprimento MP já é no triângulo grandão. Ó, vou acender o triângulo aqui, ó, de vermelho. Agora a parada é nesse triângulo grandão aqui. Ó. Ó, vou usar a ideia do pitagórico. Aqui é 15 e aqui, ó, é 36. Ó. Vou até arriscar aqui, ó, 20. 20 mais 16 vai dar 36. Então, a medida desse comprimento aqui vai ser 36. Aí eu vou usar a mesma ideia. Só que o triângulo não é esse, né? É um outro. Qual é o outro triângulo pitagórico importante que você tem que memorizar? É o 5, 12 e 13. 5, 12 e 13. Porque se eu usar esse aqui, vai furar, né? Não vai dar a constante, ó. 3 para chegar a 15. Beleza, é o 5. Só que 4 para chegar a 36, eu tenho que multiplicar por 9. Né? E o valor ele tem que ser constante. Por isso que esse triângulo aqui não serve para o grandão. Aí eu vou fazer, né, vou analisar o outro triângulo pitagórico, que seria, vamos lá, o 5, 12 e 13. Esses são os triângulos que você tem que memorizar. Ah, Marcão, e os 6, 8 e 10? Pô, 6, 8 e 10 é múltiplo desse aqui. Aí não precisa. Na verdade, você precisa memorizar dois triângulos, tá? Aí vamos lá. Aí eu vou olhar, né, os lados. 5, ó, correspondente. E 15, é muito fácil. 5... Para chegar a 15, eu tenho que multiplicar por quanto? Por 5. Perdão, por 3, né? 5, para chegar a 15, eu tenho que multiplicar por 3. 5 vezes 3, 15. Agora, vamos lá. 12, para chegar a 36, eu tenho que multiplicar por quanto? Por 3. Então, pessoal, a constante de proporcionalidade aqui é 3. Ó, tirando a prova real, 3 vezes 5. 15, 3 vezes 12, 36. Então, a hipotenusa
vai ser 3 vezes 13. Quanto é que dá 3 vezes 13? 39. Aí eu mato a questão. Por quê? Eu encontrei aí o comprimento do segmento, né, da hipotenusa, né, o comprimento de MP. Aí ficou fácil. Por quê? Ele quer a diferença. Então vou colocar aqui em cima. Diferença. Como é que vai ficar a diferença? Né? MP e JP. Vai ser 39 menos 25. 39 menos 25. Que vai dar exatamente o quê? 14. Vou passar aqui o slide, né? Para a gente marcar o V da vitória. Qual é o gabarito? 14. Letra A. Beleza? Show de bola? Espero que vocês tenham gostado aí dessa dica de triângulo, né, de Teorema de Pitágoras, onde nós não usamos o Teorema de Pitágoras, na verdade, né? Nós usamos a ideia do pitagórico. Sempre tem essa saída nas provas da PM, tá? Ah, Marcão, prefiro fazer pelo Teorema de Pitágoras. Beleza, só que prova é tempo. Eu só demorei ali porque eu estava explicando passo a passo. Eu sempre penso na galera que tem dificuldade. Mas aquilo ali, quando você dominar, é num piscar de olhos. Você faz até mentalmente. É só você encontrar, né, a constante de proporcionalidade que você encontra tudo. Você encontra qualquer medida do triângulo. Legal? Agora vamos lá, pessoal. Alguns avisos, alguns recados importantes, né? Na descrição do vídeo, colocamos a Maratona PM São Paulo. O que é a maratona? Né? É a maratona 120 horas. Como é que funciona? A cada 12 horas vai chegar um conteúdo gratuito aí no seu e-mail. Então fique de olho na caixa de entrada e no spam. Vai chegar aí um conteúdo. Legal? E esse conteúdo é totalmente gratuito. E temos aqui o nosso curso, né? Você que quer realmente, né, aprender os triângulos pitagóricos, enfim, todo aquele edital lá da PM que você tem dificuldade, né, lançamos o nosso curso da PM 2019. O que que temos nesse curso que vai fazer toda a diferença para a sua aprovação? Temos um curso de matemática básica, que chamamos de curso de nivelamento. É o Gotinhas do Saber, né? A gente vai lá atrás, exatamente, a gente vai lá atrás resgatar, né, tudo o que esquecemos, vamos dizer assim. Eu também me incluo aí, estamos juntos nessa, né? Então a gente lá, multiplicação, divisão, potência, frações, a gente vai relembrar todos esses conceitos. Depois do curso de nivelamento, entramos no curso teórico, é o que realmente está lá no edital. E cumprindo essas duas etapas, a gente já entra onde? Na prática, nos exercícios, né? Nos exercícios, que são os aulões ao vivo, que já vai estar lá na área do aluno para você, e nos simulados, que já estão gravados, que também já está aí no seu curso. Só que você não pode pular as etapas, né? Qual é o bizu do método MPP? Estudar, revisar e praticar. Não pule etapas, apenas siga o método. E repita aí na sua casa: o sucesso é uma decisão. E você decidiu hoje que você vai ser aprovado, tá? Se nós não estivéssemos vivenciando, né, aqui no Matemática para Passar, diariamente o relato dos nossos alunos, né, que tem exatamente uma alta performance, o cara não acerta, ah, passei. Tipo assim, ah, pô, passei raspando, Marcão. Pô, tinha que tirar média 5 em matemática, eu tirei 6. Não, os caras gabaritam a prova, né? Ou erram uma ou duas no máximo. Realmente o método, ele transforma, ele muda a história da sua vida com a matemática. Então, cara, não perca tempo. Quer ser aprovado na PM São Paulo? Tô te dando uma solução. Tá aqui o nosso curso, né? E de bônus você vai levar nesse curso um curso de exercícios de português com foco na banca Vunesp. Vai ficar de fora? Cara, não perca essa oportunidade. Legal? É só você clicar. Qualquer dúvida, entre em contato com a gente. Na descrição do vídeo colocamos o nosso WhatsApp, a nossa central de atendimento. Ou, se você preferir, as nossas redes sociais, Instagram e página do Facebook. Legal? Recado dado? Então repete aí na sua casa. Matemática é o quê? Para passar. Valeu, pessoal. Fui. Um abraço.